tacou um papelão em cima do sofá, porque ele é muito pesado. De tanto ele dorme aí? Pode de tanto ele deitar de dia, afundou o sofá. Ah, tá. Aí, é pra assistir televisão. Uma caixa lá. Pra... Uma caixa na cama. Vou tirar porque tá muito feio. Ah, essa parte aqui tem forro da casa. Oh, meu Deus. Quem que é isso aqui, ô Cidinho? Quem que é esse casal? É eu e o meu primeiro marido. O primeiro marido? É. Onde que é isso aí? Aparecida. Ah, em Aparecida, que legal. Lá em Aparecida. Você conhece Aparecida? Claro. Então, ali, aquele coqueiro é perto da igreja de São Benedito. Antigo, eu tinha 16 anos. Nossa, mas não tem mais esse coqueiro ali. Eu penso que agora não tem tá mais. Tá tudo calçado ali agora. Ah, então não tem. Não tem. Aí, né, tirando de baixo, era um coqueiro à bobeira, né? Que legal. É. Joia. Então, as crianças... Mas por que você tá tirando isso aí? Não, não precisa mexer na casa não, por causa de nós. Não, porque isso aqui. Ah, é? Tirei ele. Mas ali. Nós não vamos ficar na cozinha? Não, deixa. Hã? Nós não vamos ficar na cozinha? Não, vamos ficar na sala. Ficar na cozinha. É. Ficar lá na cozinha, só que eu tô ajeitando aqui, né? Gente, essa janelinha que você manteve da casa é muito legal, viu? Então, essa é a janela, a janela velha, porta. Mas é tudo então, madeira original, né? Olha aqui essa janela. Você falou que é madeira original. É madeira original. Você nem imagina que madeira que é, né? Olha, a janela eu não sei, mas a madeiramento de cima ali tem umas madeiras que é peroba. Peroba? Peroba. Tá. Mas é peroba, madeira muito antiga, né? Mas não foi, não foi trocado nenhum pedaço de madeiramento? Foi trocado, a cozinha aqui foi, ó. Ah, trocou, aqui na cozinha é nova, aqui na cozinha é madeira nova. Madeira nova, protegeu por causa do fogão. É, tá certo. Ô Cidinha, ó, você falou que tem, sobrou de ontem, né? Sobrou. A gente não faz conta, não. Na escola que sobrou. Nós vamos aceitar, porque... Ah, tem um monte de comida aí. Feijão, ixi. Só que tem corinho de porco. Arroz com feijão você é... Você come corinho de porco? Como? E... Não precisa mais nada. Eu tenho mistura, mas tá no congelador. Vocês comem ovo? Come. Tem ovo caipira. Pronto. Tem ovo. Um ovo frito, arroz e feijão, não precisa mais nada, filha. É. Nossa, tem... maravilha. E cor de porco no feijão, vocês não comem, né? Come. Aqui não tem ninguém... Come. O que fala pintar aí, vai traça. Quando a gente tem fome, a gente come tudo. Não, é corinho de porco. Sabe que eu penduro no fumeiro, depois eu cozinho no feijão. Que tá. Gostou, Cida? Ô, Cida, eu quero agradecer que você foi com nós lá. E agora você ofereceu esse almoço para nós. Comida amanhecida, mas será muito bem recebida. De coração também, né? É muito... de coração. Legal, obrigado. Eu podia fazer uma nova, mas tá tarde, né? Não, não precisa fazer. Você tá doida? Vou comer isso aí mesmo. É, isso mesmo, né? De ontem ainda por cima, né? De ontem. De ontem tá porque bom. Porque eu fiz bastante arroz por causa do filho que. É, ele come bem. Pega marmita, né? Ah, outros filhos. Outros filhos. Esse um, acho que até foi almoçar com a minha tia lá. Escuta, esse fogão de lenha você usa sempre, né? Porque tá com madeira apagada ali. Uso. Ontem eu usei, hoje não acendi, porque foi levantei muito cedo. Ó, escuta, o gás, acho que ali tá meu escapando. Deus, eu desci, rapaz. Olha, é doida. Ela... Santo Deus. Quando acontece isso, você, é tem, um perigo, que, né? Você tem que fechar e esperar um pouquinho. Perigoso, né? É, pra depois ligar o fogo, é. Por que, Cusé? Porque senão vai ter muito gás. Isso, gente. Pode fazer... Uf, é, exatamente. Você viu como é que fez? Principalmente se for no forno. Principalmente. Você viu que fez barulho mesmo? Eu vi que fez barulho. Sorte que era pouco tempo e não aconteceu nada. Ô Cidinha, eu tô pensando que nós podíamos voltar amanhã aqui pra pegar você trabalhando, pegar você de manhã cedo esquentando o corpo na enxada. Você pega ele esquentando o corpo de novo. Eu acho que é mais legal, é. Sabe, ô Agostinha? Sim. É, acho que eu vou tirar esse arroz e passar em outra panela pra mim soltar. Por quê? Mas esquenta só o feijão. O arroz não precisa esquentar? Não, não precisa tirar, não, Cida. Precisa, não. Ah, pra esquentar um pouquinho. Será que ele esquenta um pouquinho assim? Você jogou um pouquinho d'água aí? Vou jogar. É, joga um pouquinho d'água aí que tá bom. Um pouquinho d'água ele solta, né? Solta. O Chico faz sopinha lá em casa no dia de tarde. A gente não é luxento. Um arrozinho assim, né? Não sei, por isso que eu tô gostando de vocês. Tô vendo que vocês são igual a gente mesmo. Nós é tudo igual. Nós somos sim, Cida. Mesmo que a gente pense que é diferente, nós é igual. Pode até pensar diferente, mas no fundo é igual, né? Não tem como. Você nunca morou na roça? Claro que eu já morei. Eu já tirava leite. Tirava leite também? Tinha galinha. Eu só não tive porco. Porco eu não tinha. Porco eu tinha bastante porco. Mas sabe por que eu não criei mais porco? É. De dó de matar o bichinho. Eu também. Hoje em dia eu tenho dó. Porque a gente cria o bichinho, ele cresce. Cria uma estima, a gente vai tratar, ele já tá mansinho, a gente coça, ele deita, vira com a barriguinha pra cima.
Eu falei, meu Deus. Como que vai enfiar uma faca nisso? Ah, né? Meu Deus. Não quero criar porco. Eu fico arrumando, mas não quero por causa de precisar matar. Quando eu era mais novo, eu não ligava pra isso, não. Mas agora eu tenho dó dos bichos. Também tenho. Eu toda a vida tinha. Toda a vida tive do porco, porque a gente corria. Toda a vida. Quando meu pai ia matar, a gente ia lá embaixo na curva, lá pra não ver o grito do porco. Porque o povo fala que se tiver com dó, demora morrer, não, né? Não morre, é. E ele grita bastante, não grita mesmo? Ai, que dó, meu Deus, eu veio de lá, ainda vi. Quando parava o grito, eu voltava. Uhum. Não tem muito dó. Eles são difíceis pra morrer. O Devaneu, ele tá com 60, acho que, se eu não me engano, ele fez aniversário dia 14 de junho. É, eu, se eu não me engano, ele fez 61 anos. O Devaneu nunca teve coragem de matar um porco. Esse João mata. É. Devaneia é seu filho? Meu filho. É. Precisa conhecer ele pra você ver. A senhora nem sabe o dia mais que ele faz aniversário, os filhos? Os filhos? É, a senhora falou, se não me engano, no dia... É, o Devaneia fez dia 14. Ah, é dia 14, mas não sabe quantos anos, né? É, entendi. Quantos anos? É 61 mesmo. É muito filho. Porque a Maria tá com 60, é um ano de diferença. Muito filho. Legal. Mas graças a Deus, criei tudo... E nenhum deu problema, né? Tá tudo vivendo, tá tudo bem. Ô Cidinha, esse feijão aqui é seu ou não? Que você falou que as duas coisas que você gosta de fazer é plantar feijão e criar galinha. Plantar feijão e criar galinha. Então, eu tenho vaca, gostava sim de tirar leite quando eu enxergava bem. Agora já não posso tirar, então nem gosto muito. Tenho criação, mas não é que eu seja amorosa por causa do gado e tudo. Agora a galinha... Galinha você gosta. E plantar feijão, eu gosto demais. E limpar meus quintais. A galinha você mata. Galinha eu mato. Tenho dó também, mas mata. Tem dó. Se eu não matar, não como. O João não mata galinha. Ele mata porco e não mata galinha. Então, se eu não matar, não come. Isso, então e o feijão mato. É seu? Isso eu perguntei. Esse feijão é seu? Esse aqui não é, mas não. Eu cuido já feijão. Já tem feijão novo aí. Mas ele acaba. Serra Azul. Ele acaba, então. Não dá pro seu gasto, então, né? Ah, não. Eu planto pouco. Planta pouco. Uns 30, 40 quilos só. Nossa, 30, 40. Ah, mas é que ela serve os filhos. Por isso que não dá. Você come bastante em casa, né, gostinho? Uhum. Eles comem comigo, então acaba logo. Se não der comprimento. Mas 30, 40 quilos dá uma roça grande, você. Olha, se eu contar pra você que naquela horta ali eu plantei feijão carioca. Esse que eu plantei agora, Serra Azul. Eu plantei o carioca lá um ano. Mas ficou nessa altura, ficou muito bonito. O Arildo falou, dona Cida. A senhora sabe que a senhora vai colher um saco de feijão nessa horta? Eu falei, é pequeno, Arildo. Ele falou, mas do jeito que tá esse feijão, a senhora vai ver. A senhora vai ver como é que vai dar feijão aí. E deu mesmo. Menina, eu colhi o feijão, bati o feijão, o Devaneio comprou um tambor para mim pôr o feijão. Tambor com tampa, que disse que não carunchava, né? Mas que nada, não adiantou. Eu compro o tambor, falou, mãe, a senhora põe no tambor e fecha, mãe. Disse que não caruncha. O tambor tem 90 quilos. Sabe quanto feijão eu colhi? Faltou um tanto assim para chegar na boca do tambor. Eu colhi uns 70 quilos de feijão. Deu mais que um saco, então? Deu mais de um saco de feijão. Menina, que beleza. Comecei a banar feijão, não parava mais. Aquele colosso de feijão. Colhi bastante. Depois, na segunda planta, eu plantei o Serra Azul. Colhi uns 50 quilos, Serra Azul. Agora está diminuindo, porque a terra está enfraquecendo. Porque eu planto da seca... Tiro da seca e planto, arrumo a terra, planto as águas. Eu já estava arrumando a terra, você viu, né? Quando for nas águas, eu planto. Eu cuido da seca agora. Aí nas águas, eu planto de novo. Aí vai enfraquecendo a terra. É. Mesmo eu pôr na adubo... Mas o feijão recupera a terra? Ah, mesmo não, mas você tem que dar um tempo para a terra, né? Tem que dar um tempo. Você só tá tirando, né? Olha aqui meu feijão. Vem aqui para vocês verem o que é. Nossa, que delícia. Se você não gostar, você come... Mas como que eu não vou gostar disso? Então, daí vocês aproveitam que yeah, você falou de comidinha amanhecida, mas essa comida é a melhor que tem. Comida caipira nossa, né? É, nossa senhora. Mas sabe o... Aqui só faltava uma couve aí, nossa senhora. Uma couve, pena que eu não tenho, se eu tivesse... Como aí... que você não tem couve? Você tem não horta. Não tem, porque eu plantei lá, o passarinho come tudo, a minha couve. O jacu? Todo lugar tá assim. Que mas passarinho come? Essas pombas, sabe? Pomba. Que é juruti que eles falam, sei, né? Juruti. Que a gente falava juruti, agora eles falam legite, legite, né? É. Então, ela vai lá na horta, ela deixa só o talinho. E nós já fomos nos três lugares que o pessoal tá sem verdura. Só o talo, menina. Plantei, não tem. Não tem.
o bicho pra comer, viu? Tem que fazer, tem que cobrir, né? Pra eles não entrar. Tem que cobrir com tela, né? Com tela, é. E é cercada a minha horta lá pra galinha, agora pro passarinho não tem. Mas não que, tem por que será que antigamente esse bicho não comia, né? Que era? Será que tinha menos? O povo caçava? Será que é isso? Caçava muito agora. Então, acho que agora não tá caçando. Porque antigamente, meu pai saía longe, meu pai caçava, era, gostava de caçar passarinho. Ele ia com uma bolsa dessa de encerado, parece que é encerado, não sei como é que chama. Patrona que eles falam. Patrona? Vinha cheio de jiruti, menina. Matava nas laranjeiras do tio dele. Agora, se quiser matar, mata no terreiro, enche. Joga milho pra galinha, enche. Enche. De passarinho. É. Tem muito passarinho. A turma tá aumentou muito. Não pode prender também, né? Canário, canário do reino, canário da terra. Uhum. É, o pessoal procurava pra prender, né? Que canta muito bonito. Era difícil. Agora, enche de canarinho. Cria muito. É. Muita quantia de canário. Ninguém pega, né? Jacu come no terreiro. Aqui em casa não chega, não sei se é alimento de cachorro. Mas a Berenice, que na barraca dela lá, eles comem um milho que ela rala pra fazer pamonha e joga, sabe, aquelas quirelas de milho. O jacu come no terreiro. O lagarto come na porta da cozinha. Quando que esses bichos chegavam no terreiro? A gente nunca. Eu não sei, tá muito manso por causa de ninguém matar mais, né? Eu acho que é isso mesmo, aumentou muito. Aí eles têm que procurar comida, né? Tem que procurar comida. É. E o pior é que apareceu um lobo no bairro, diz que tá comendo as galinhas do pessoal. Aqui ainda não apareceu. Mas aqui pra baixo, aqui na casa da minha filha Terezinha já apareceu. Lobo-guará? Lobo-guará. Tá, diz que tá acabando com as galinhas. Não, eu tenho um homem ali que tem... carneiro, bastante cria, bastante carneiro. Tem carneirinho, aquele colosso. Diz que nunca ele pegou um carneirinho. Mas galinha do galinheiro, diz que ele comeu as galinhas de quase todo mundo. E o carneiro é muito grande pra ele, eu acho, né? Será? Ah, não é, não. Porque diz que ele é um grandão, o rapaz falou. Um baita, diz que a pata dele, as mãos têm esse tamanho. É? É um bicho muito grande. Então dá medo, que se a gente encontrar com ele, deve dar medo, então. Disse um rapaz, um vizinho lá embaixo, que ele não dá caminho pra gente. Ele não sai da frente. Se ele estiver pro meio da estrada, a gente tem que ir devagar atrás dele, ele não dá caminho. Só onde ele acha uma entrada, aí ele sobe, aí a gente passa. Mas diz que vem atrás dele e ele olha de lado e na frente. Será que não ataca a gente se ele for passar do lado dele? Eu nunca ouvi falar. Esse rapaz que contou pra mim isso, disse que ele é muito mentiroso. Mas ele contou pra mim que diz que ele olha na gente de lado e não dá passagem. E que não dá passagem não é só ele, mas gente contou. Agora que pode ser, vem um pouco mentira dele, um pouco verdade, né? Que ele disse que nunca atacou ninguém, mas ele olha com a cara feia na gente. Mas eu acho que nunca ouvi falar que ele ataca, não. Não, disse que não ataca. Ele não ataca. Porque se ele quisesse, ele disse que atacava. Porque ele veio de a pé atrás do lobo. Ele veio de a pé, só que o lobo não deixava ele passar. Ele queria passar, o lobo cercava ele, não deixava ele passar. De dia, deve ser. Ele disse que passou com medo, de dia. É. Ele com um buto num pedaço de pau, ele falou. E não pode matar ainda, disse que ele tem uma coleira, sabe? E tem a marca. Ah, tem a marca do... Tem, Como é que chama? Chip, que eles falam? Chip, é. Como é que é? Chip, né? Chip, é isso mesmo. Só tá por dentro, hein? Tem o chip. É. Tem o chip. Não mata. Tá chipado. Não é pra matar. Mas diz o Arildo que se ele se atacar, vai se defender, né? Lógico. Vai deixar ele matar gente. Não, é. Ou matar a criação no terreiro dele, né? É. Que nem lá ele tem muito cabrito. Mas pelo jeito que o homem falou que não mata carneiro, não mata cabrito também. Mas as galinhas dele vai tudo. É, o rapaz fica até a cerca do galinheiro, ele arranca. Até a cerca arranca? Tem galinha, ele arranca até a cerca do galinheiro. Quero ver. Eu acho que o arroz já tá quente ali, né? O arroz já tá estralando, eu acho que já tá quente. Tá bom, não? Olha as panelas dela, como é que brilha. Tá bom, né? Tá bom. Eu ainda não lavo bem lavado ainda, Bobo. Eu gosto mais brilho. Mais brilho ainda. Nossa. O sabão é a senhora que faz? Sabão eu faço. É. Nossa, como é gostoso fazer sabão, assim. Você quer levar os dois pedaços pra você? Quero, é. Você lava a panela? Uhum. Pra lavar a panela. Melhor do que detergente. Dá bastante brilho. Muito bom. Agora eu lavo roupa da roça, viu? Roupa de roça eu lavo tudo no sabão caseiro. Porque você só lava na mão? Na mão? Lavo no tanque. No tanque eu lavo. No tanque eu lavo no. Não põe sabão, põe as roupas no sabão, né? Em pó. Agora no tanque eu lavo com sabão. Com sabão esfrega. De pedra. É. Desse sabão que eu faço. A dona Cida, que nós fomos agora, ela falou que ela lava tudo na mão. Ela não tem tanque, né? Não vi lá. Não tem tanquinho, não tem. Então. Até perguntei se ela não, ninguém deu de presente pra ela ainda. Mas de certo que ela
E ela tem uma fiarada, né? E eles podem, é certo? Ela não quer. Ela falou assim, eu não tenho boca pra pedir, ela falou. E eu gosto mais de lavar na mão, sabia? Assim, fica mais quando eu tiro as roupas de cama, toalha de banho, roupa branca, aí eu ponho no tanquinho. Mas quando é roupa assim, da que a gente tá trabalhando, com os meninos tá trabalhando, aí tem que esfregar, Luciano, né? E o Edinho, quando tava aqui trabalhando na roça, eu pegava, tirava aquela terra dela no tanque dele, ali, aqui fora, e passava sabão, esse sabão que eu faço, jogava no cimento. Esquentava a menina, depois esfregava a escova, saía tudo. Eu gosto de lavar na mão. Sou acostumado a lavar na mão, gosto de lavar na mão. Enche o varal de roupa. Não tinha uma planta que a turma botava antes para clarear a roupa, assim, para alvejar? Tinha. A senhora lembra? Guanchima, a vassoura guanchima. Guanchima. Minha mãe catava o punhado de guanchima e jogava dentro do menino. Para limpar a roupa é bom? Para limpar a roupa e para clarear o sabão. Nossa, sabe o sabão ficar clarinho? Você sabe o que é bom para fazer o sabão ficar clarinho, o sabão que a gente faz? É detergente de coco. Que tem esse detergente verde. Fica branco. Tem esse detergente verde. Tem aquele amarelo. Então é o de coco. Tá, mas é para clarear o sabão ou para... Para clarear o sabão ficar clarinho, entendeu? Ah, vou mostrar meu sabão. Vamos lá. Não, tem uns pedaços aqui, mas tem a lata de sabão lá. Tudo sabão que eu faço? A lata de fazer, né? Vem esse aqui. Tá clarinho. Nossa, mesmo, né? Nossa, fica bonito o sabão, hein? É. Espuma que é uma beleza, bom. Pra lavar roupa, pra lavar panela. Esse sabão não vai ao fogo, né, Silvia? Limpa. Não, esse aí a gente faz rapidinho. Uhum. Tem a lua também. Tem a lua de fazer. Ah, tem lua também? Ah, tem lua? Tem a lua. Ih, olha lá, esse aí nunca ouvi falar. Qual tem é a lua boa de fazer? Lua cheia, é bom. Na nova é bom, agora na minguante, se for fazer na minguante, o sabão não consegue sair o sabão. O que que é? Fica aguado? Fica, o sabão não... Não endurece. Ele não dá ponto, né? Não dá ponto. Ele tem que dar ponto pra gente cortar, né? Eu não sabia negócio de lua, não. Eu também nunca ouvi falar. Dona Cida, a senhora protege o nariz e a cara na hora de fazer sabão? Não pode respirar não. Aquele gás que sai. Já falaram não, pra senhora? Não faço nada, não. Não só que massa. Quando eu... Não, só que quando eu vou pôr a água no... Porque ferve ali, né? A água no... Ferve só quando põe água quente. Então. Na soda, aí eu não fico em cima, eu jogo a água lá. Tem que ficar de longe. Até ele dissolver, sabe? Uhum. Aí eu fico de longe. Então. Não tomo aquele bafo. Não, não. Aquilo lá queima por dentro, viu? Aquilo lá faz mal pra gente. Vai, né? Então. Então. Senhora, por favor, mas eu tenho cuidado. Eu tenho cuidado, mas o certo mesmo é eu comprar uma máscara. Colocar, eu tenho. Colocar uma máscara. Máscara e óculos. Para não espirrar. Eu já fico direto mesmo. É. E uma máscara, acho que eu preciso, tem que usar. De repente vai dar algum problema ainda na gente. Não, não. Se a senhora fica de longe, não tem problema. Mas né? É bom. Só o que dá, às vezes ele dá um problema na mão da gente. É a soda, né, minha mãe? Com certeza. A soda corrói, né? É, a soda. A senhora usa uma marca especial ou não? Tem umas marcas que é melhor que a outra, não tem? Da soda? É. Ah, a que eu conheço é duas qualidades só de soda que eu tanto conheço. Tanto faz usar uma como a outra? Tanto faz uma. Dá certinho usar, as dá duas. Certinho? É. Dá. Mas é gostoso, sabe? Você pega... Eu gosto de fazer sabão. Até o Edinho falou um dia pra mim, Cida, por que tanto sabão? Eu faço uma lata de sabão lá e já quero aproveitar a lua, fazer outra. Ele falou, faça naquela caixa grande ali, de 500 litros, né? Faça ali, que daí já... Você sossega. Sossega pra vida. Banho, você põe óleo no seu sabão? Hã? Óleo? Você põe? É óleo. Faço com óleo. Óleo usado. Óleo usado, sabe? Uh-huh. Eu ganho. Ganha, né? Ganho óleo das barracas, ganho da mulher do Devanir, trai lá, porque lá em Caraguá, ela diz que eles enchem aquele galão de óleo usado, velho, né? Que não serve pra cozinhar. Eles põem na rua. Uh-huh. Aí ela tá pegando pra mim e traz pra mim, sabe? Aí eu coloco... Faço de óleo. Aí a gente coloca a soda, coloco, dissolvo ela na água ali, na água quente. Aí eu coloco o óleo, 5 litros de óleo no balde, meio vidro de detergente, sabão em pó, eu ponho uns 2 punhados de sabão ali. Não bota álcool, sal? Não, nada. Nada. E ponho, às vezes eu ponho uma meia caneca de água ali, né? Nele ali e vou batendo. Quando tá muito duro. Olha, tem dia, menina, tem dia que se eu não arrumar a caixa pra me tirar o sabão... Ele endurece antes. Ele endurece antes de eu arrumar a caixa, antes de eu forrar a caixa pra pôr o sabão. Então teve é rápido. Um dia que eu tive que tirar com a colher. Sabe uma colher grande que eu tenho? Tive, porque ele deu ponto rapidinho, não foi 5 minutos. Antes de eu correr lá buscar a caixa pra me forrar, quando eu vi o sabão tava duro.
Aí eu tive. Aí ele não volta mais. Não volta mais. Não. É. Aí eu tive que tirar. Ficou feio, sabe? Altos e baixos. Desigual, né? Mas quando eu faço ele, que ele fica meio mole pra me virar na caixa, aí ele fica daquele jeito, lisinho. Uhum. É gostoso, eu gosto de fazer. Eu aprendi com a mulher atrás do arco, que morava atrás do arco, ela fazia muito sabão, daí eu comprava dela. Ia lá e comprava dela, né? Aí depois ela falou, Cida, eu vou mudar daqui, vou pra cidade, vai ficar difícil pro seu. Você não quer fazer o sabão? Eu falei, ah, se o senhor me der a receita, eu faço. Comprei bastante tempo dela. Tinha que virar um arco aqui pra descer lá na casa dela, né? Aí eu falei, senhora, dá a receita pra mim. Ela passou a receita pra mim, menino. Faz uns 20 bastante anos que eu faço agora. 20? 20 e poucos anos. Qual que é a lua melhor pra fazer o sabão, você acha? A lua melhor de fazer cheia, é favor. Na cheia. Na cheia? Na cheia. Na cheia, na nova também dá. Agora, minguante e acrescente, não presta. E o frio, o calor, tanto faz? Tanto faz, qualquer tempo. Qualquer tempo. O tempo não, tempo não voga nada. É só a lua cheia. Uhum. E a lua melhor é na cheia. Você deu sabão de cinza, você já fez? Nunca fiz, a minha mãe fazia. Trabalhei. Minha mãe fazia muito. Minha mãe fazia muito sabão de cinza, mas fica aquele sabão feio, sabe? Preto, né? Preto, sabão meio feio, fedido. Feio, mas é bom, né? Bom, mas olha, sabão preto, meio fedido. E esse sabão é cheiroso, porque você vê, você põe detergente, põe um sabão em pó, né? Uhum. Ele é cheiroso. E aí a minha mãe fazia aquele colosso sabão. E ela pegava sebo, sabe? Derretia o sebo de boi, ela pegava no açougue. Esse na é cidade. Fedido, é. Fedido, ela fritava tudo aquilo. Aquilo era fedido, menino. O sabão era fedido. O de porco, de banha, não era tão fedido, né? Não. É. Agora esse um que a gente faz de óleo, nossa. Perfumado. Isso é uma beleza. Aí tá, eu vou continuar fazendo até o fim, porque é uma coisa que eu gosto, fazer sabão. É gostoso, né? De torrar café, que eu falei pra vocês, eu gosto muito. Tem o alho pra gente comprar já pronto, né? Aí, o tempero. Eu gosto de tocar no pilão. Uh-huh. Tem o pilãozinho. Olha lá meu pilãozinho. Cadê? Ah, esse aqui. Aí, pilãozinho, ah, esse aqui que você... Esse é meu pilãozinho. E isso aqui é o alho? Não. Esse ah, não. É o alho. Esse aí é o... É fraco, eu pico um pouco de alho. Tá pronto, né? É. Esse tá pronto. Mas sabe, ô, Lucinha? É. Então, eu gosto muito de fazer minhas coisas da roça. Eu plantei feijão, eu limpei, eu colhi, eu bati. Tá no tamborzinho lá, o feijão. E eu amo fazer isso, menino. E amo criar galinha. Então, meu filho quer que eu cabe com as galinhas, porque a galinha come capim lá na horta, sabe? Uhum. Come os capim que ele planta pro gado, a galinha vai e bica tudo. Eu falei pra ele, você não trabalha? Você tem tempo? Vai lá e seca. Toca as galinhas. Não, ah, toca, porque ele tá tocando. Agora a galinha passou, parou mais e fica pra lá. Não vem no capim. Eu gosto muito de criar galinha. Já quase acabei com as minhas galinhas, aumentei de novo. Falei, agora não vou acabar mais com a minha galinha. Eu gosto dos galinhos. Gosto do gado também, mas o gado é meu filho que cuida, né? Eu já não... É. Galinha é mais fácil, né? Galinha é fácil. E as galinhas só pra lugar, só que eu... Olha aqui, olha, tá pronto, olha. Tá pronto? Tá. Ih, minha barriga tá com vontade de comer já. Espera aqui, espera aí. Aqui tem uma caninha de vaca, mas tá muito feia. Feia. Tá bom, tá bom, tá muito feia, mas vou esquentar ela, olha. Tá não, vendo? Mas é... Cozinhei nóis. Ela, mas tá de domingo. Mas já. Você tá com uma carinha boa. Tá de domingo, você já tá em conta, não? Não. Só uma fervidinha aí pra ver. É verdade? Na hora... Eu só não como comida azedo, o resto. É. Não, azedo não tá. Não, então não é come aí. Tem mais uma coisa aqui pro quentão. Eu vou fritar ovo primeiro, porque aquele arroz dá pra você. Viu, Cida? Oi. As galinhas você cria só pro gasto ou você vende? Ah, menina, até eu tava vendendo, agora não vendo mais não. Cria pro gasto só. Porque é tão gostoso, gente. O pessoal chegar aqui e ter, né? Porque galinha, as panelas que é tão boa de fritar, na fritadeira vai esparramar ovo. Parece que é antiga essa panela, hein? Essa panela aqui? Não, frita na fritadeira, acho que é mais fácil pra você. É. Não, mas daí esparrama tudo ovo, não faz mal. Não. Não, não é só exigente. Você quer você fritar? Claro que não. Não? Por quê? A gostinha não é muito de cozinha, não, Cid. Não? Não. Você não é muito de cozinhar? Não, eu faço comida assim, se precisar eu faço. Se precisar ela vai, não, entendeu? Eu gosto de cozinhar. É. Olha a panela de arroz que eu faço no domingo, ó. Esse panelão. Domingo passado, domingo agora, não deu essa panela aqui. Foi feito essa e foi feito essa aqui, ó, de arroz. E tem bastante. Tanta gente que tem. Você gosta quando vem gente arada aqui? Gosto. É. Vem minha fiarada, sobrinha. Então, se deu. Deixa eu fazer o almoço, que senão vocês, coitado. Eu faço comida assim, porque eu não gosto de ficar sem comida, sabe? Ah. Não gosto de ficar sem comida. Só que é aquele negócio, pra você fazer comida só pra você não é chato, mesmo. Vou ficar com gordura de porco? Você que sabe. Mas boa, vocês comem gordura de porco? Come. Então, vamos. É mais saudável, né? É. Gordura de porco.
É mais saudável, é. Nossa, não vai passar bem hoje, viu? Passar bem, coitado. Se eu tivesse frango grande... Não, mas essa comida aí... Ovo caipira fritado na gordura de porco. Feijão com corinho. Pelo amor de Deus. Olha lá, olha só. Então, que tá isso, bom. Gente. Não vou pôr mais gordura, senão é capaz de enxertar, né? Essa aqui é a melhor comida que tem. Então tá bom. Então eu tô contente com você. Pode vir de novo na minha casa. Olha, essa panelinha eu ganhei no meu casamento, olha. Nossa. O irmão do meu marido que deu pra ele essa panelinha. Quantos anos já tem essa panelinha? Panelinha? Uns 100 anos já. Deve nem estar com 60. 50 anos, só que tá comigo faz... 60 anos. Ela tá com 60 e... 62, 63 anos. 63. Você ganhou comigo. Nova? Você ganhou nova? Tenho novinha. Ah, então tá. Então é belezinha. Belezinha. Porque às vezes já vem de outros lugares, né? É, mas essa aí não, essa aí... Nossa, bem pesadinha, hein, Cida? Essa das boas. É, bem pesadinha. Deixa eu ver aqui. Isso aqui eu fiquei curioso saber o que é. Não, perderam. É groselha. Ah, não, vinho de mesa. Ô, Cida, eu fui fuçar aqui porque eu pensei que era mel. Mas aqui não é mel, não, né? É vinho. É vinho. O meu sobrinho trouxe, vocês bebem? Não, ninguém bebe aqui, não. Não? Não. Não, também não, mas tá aí. Vou dar aqui pro meu jeito. Você beber? Não, Cida. Olha aqui, esse ovo que é ovo branco. Pode ser ele mesmo ou vocês querem o caipira? Tem caipira? Vou buscar. Lá no ninho, vou buscar. Ah, vai lá você. Eu isso. Então vamos. Nós vamos lá buscar. Aqui, desliga aí. Isso, vamos lá. Então. Ovo, vai fazer farofa, os... vai. Uhum. Eu gosto, sabe que já gosto do ovo? Eu ponho um caipira, ponho os dois brancos, bato bem batido, pico cebola. Põe um alinho e frito ele, menina. Fica muito gostoso, batido, misturado. Vamos lá, menina, então. Vamos lá. Opa, deixa você abrir, porque não sei como que abre. Pode deixar aberto aí. Pode. Vamos lá, menina. Vamos ver se não é rouba a galinha lá. Roubar ovo. Vamos pegar a galinha no ninho, né, Cida? É. Hoje eu não tirei minhas roupas da forma, mas secou, menina. E olha, seca, aqui é lugar bom. Tá seca. Hoje tá quente, né? Ai, que gostoso que tá o sol. Tá um dia bom hoje. Eu tava na minha beira do rio olha ali. Olha lá meu carpidinho. Ai, como é que foi bom com o sol, ai. Mas você não fez isso só de manhã hoje? Só de manhã. Ah, é? É, só aquela hora. Nossa, capina rápido. Aqui, ó. Então, se a gente chegar tarde amanhã aqui, não pega nem você trabalhando, né? Olha, assim, você, você capinou tudo esse pedaço? Ah, mas o mato tá fácil, é. Mato gostoso. Não, é mato gostoso, é. Agora eu vi, é verdade, Meu galinheiro tá muito sujo. Tá vindo ao chão aqui. Ô, oh, beleza. Tem ovo? Achei, uai. Eu como um ovo só. Não, vou fazer dois pra você. Não, eu quero um só. Por que um só? Porque você não tá vendo meu tamanho você aqui? Não come dois tamanhos. Eu não peguei nem enxada hoje, eu não mereço. Sabe eu não mereço. Tamanho meu, uai, bem mais pequeno que você. Mas você é mais eu elétrica. Eu bato três, não. Coisa que olha, sabia que é muito bom comer ovo? Mas sabe o que é? Que você trabalha... Tá sujo, mas essa aqui é a sua casa. É, você trabalhou hoje, Cida. Mas eu nem que eu não trabalho, mal trabalho todo dia, eu trabalho dentro de casa, né? Então. Ah, fica quando... dentro de casa, a gente costura, a gente... Quando a gente trabalha pesado, que dá fome, né? É verdade. Mas eu como, bebo café quase toda hora e... Bebo café quase... por isso que você é mil por hora, né? Ah, meu Deus. Essa roupa... Eu era, mas quando eu era nova. Mas agora, agora tô meio baqueado, mas ainda tô bem. Mas é, não, você tá ótima. Pra sua idade, você tá ótima. Ah, quantas vezes eu virava esse alto aqui, ó. Esse morro lá. Atrás de gado pra tirar leite de manhã. Já e fiz isso também. Quando eu fiquei viúva, daí outra daí era dobrado. É. Aí era mais pesado pra mim. Então, mas aí você tinha a força, né? Ah, tinha força, tinha saúde, graças a Deus, né? E Deus tá me dando até agora. Augustinha, tá cheio de merda, galinha, ovo, olha. É só lavar, ué. Dentro do ovo. Será que se eu lavar ele... Eu vou ter que lavar esses dois, tá muito feio. Lava, ué. Porque pra mim quebrar assim, de repente cai uma merdinha dentro, tá? É, se ele se tiver bem sequinho, dá pra quebrar, tá né? Bem sequinho. É, então dá. E você vai tirar. E você já tem as manhas. É, eu vou tirar as manhas dele. Não, eu tenho certeza que eu quebro ele não vai sujar. Mas então, não lava. Agora já foi. Não, vou lavar. Tá muito feio. Vai aparecer no vídeo, né? Não vai ser da cadeira ainda. Pode você ver. Acho que faz dia que a galinha dormiu lá e... Você não tira tudo isso? E carimbou. Você não tira tudo isso? Não tira, eu tenho que tirar, viu?
Tem que tirar. Agora é a época que as galinhas começam a botar, né? Agora, tá, agora essa esponja não presta na panela, tá com merda. Como é que é? Tem duas galinhas que botam lá. É? Uma eu vou deixar pra chocar e a outra tá botando só pra comer. Eu tô tirando. Tem uma vasilha de ovo lá que eu deixei pra... Quando ela vem berrear, né, chocada, aí eu coloco ovo. Cida, agora é porque as galinhas começam a botar, né? É, meio de agosto é tempo que tudo as galinhas botam. É. Galinha, pato, né? É. Nossa, bastante. Menina, se eu tivesse a pataiada que eu tinha, vocês a filmar pra lá do rio, tinha muito pato. Mas o bicho pegou? Não, a lontra começou a pegar muito, aí eu vendi tudo. Uma pataiada, tudo branco ainda. Bonito demais. É. Vou comer ovo lavado. Ovo lavado, bosta. É. Mas não tem, não tem. Agora saiu tudo, olha. Tá limpinho, né? E pra tomar banho, você não usa o seu sabão, né? Esse sabão aí é muito forte, né? Não, nossa, esse aqui não. Esse aqui só do tempo da minha mãe, que não era criançada, que nem usava. Que usava, é. Esse sabão, uma você agora... falou que era, qual que era o vencedor? Vencedor. Vencedor, né? É. Sabão de pele. Eu lembro essa marca aí. E com esse também, dentro do sabão caseiro que ela fazia, veio tomar uma parte, sabe, do outro. Mas a mãe fazia sabão com soda? Ah. A mãe já fazia sabão com soda? Mamãe fazia. Ah, é? Ela já usava... A soda que a mãe fazia era diferente. Era outra soda. Não, vinha nos pacotes, sabe? Agora vem, sabe a soda que eu uso? Essa aqui, ó. É umas escamas, né? É uma escama. É. Essa aqui é a soda que eu uso. Quando não tem dessa aqui, eu compro dessa. Essa aqui tá com óleo, ó, que fazer sabão, tá cheinho de óleo. Ah, e qual das duas você gosta mais? Iara. Essa Iara aqui é melhor do que a branca ali, lá tá pote branco. Ah, gosto mais. Certo. Tem que lavar a mão quando pega na solda, né? É. Mas sabe, é muito gostoso a gente morar na roça e fazer de tudo, né? Eu acho. É. Isso que tem de bom café, a roça. Eu ponho a panela de fogo pra torrar café, torro, depois soco, depois... Você torra na panela? Na panela. Café. Tem uma caçarola que eu torro café. Você torra com açúcar, não? Pra queimar, não? Torra com açúcar? É. Coloca açúcar. Se não pôr o açúcar que dá ponta no café. É. É o açúcar que dá ponta. Você não... Sabe que o café que a gente compra é tão fraco, a gente coloca um mundo de pó, né? No coador pra fazer café, e o café fica fraco. Sabe, o Agostinho, eu comprei. Teve uns tempos que eu fiquei... Deu um esfriado e deu uma tosse danada em mim. Eu passei no médico, o médico falou que eu tava com... Eu não podia torrar café. Nem fumaça do fogão de lenha. Aí eu parei de torrar café, comecei a comprar café, menino. Menina, eu comprava meio quilo de café, quase que eu gastava tudo pra fazer café. Colocava pó, aquele café fraco. E o café que a gente compra, porque diz que aquele café não tem açúcar. Não é torrado com açúcar. E esse um que a gente queima com açúcar, eu ponho duas colheres de pó pra não fazer. Vê meu balde. É uma tinta, né? Balde? Acho que não é aquela. Caldeirão. Carleirão? Ah, mas é pra turma, né? Pra tudo. Não, faço. Todo dia eu faço. Chega gente, eu convido. Ai, vamos chegar a tomar um café, chega. Eu tenho café, a chaleira de café o dia inteiro não, no fogão. É o costume, né? Costume. É, costume. Costume da minha mãe, viu? Que a gente herdou. Herdou, né? É. O meu sobrinho que veio aqui em casa domingo, menina, ele tomou conta do fogo de lenha, fogão de lenha. Falou, tia, a gente veio na casa da senhora, mas não pra dar tanto trabalho pra senhora. A gente vai fazer tudo. Eu trouxe as misturas, a senhora dá o arroz e o feijão, as misturas eu trouxe e eu vou fazer. Tacou fogo no fogão, né? Pôs a panela no fogo, trouxe costela de porco, encheu uma panelona preta de costela. Eu fiz arroz numa caçarola dessa e uma da Berenice, maior. Ele fez o almoço, menina, ele fez a comida tudo. Eu falei, o Fernando, é Fernando o nome dele. Falei, Fernando, você herdou isso do meu pai. Meu pai era cozinheiro. Meu pai cozinhava em festa divina. Ah. Cozinhava em festa divina, sabe? Ele chorou até, porque ele falou, ai, tia. Ainda bem que eu herdei do avô. Ele gostava muito do avô dele. Nossa, foi muito triste. Quando meu pai morreu, nossa, foi triste. A netaiada que juntou. 60 e poucos netos. 60 e poucos netos meu pai tinha. E bisneto. Ele alcançou o tataraneto? Hã? Tataraneto? Meu pai? É. Meu pai. Alcançou? Alcançou bastante. Nossa, colosso. Eu já tenho 7, ué.
Tataraneto? Já tem 7 tataranetos. Tá vendo? Povo apressadinho, né? É, já vai fazendo filhos. De... Nossa, é porque acabou muito novinha, né? Fazer muito nova. Casou nó, então. É. Olha, não, eu tenho bisneto, tataraneto não. Tataraneto, bisneto. Ah, neto, bisneto. Mas se, eu, se Deus der vida pra mim, ainda pra me durar bastante. Já tá quente. Eu já tenho um menino quase mocinho. Vai alcançar ainda. É, de repente vai alcançar ainda. É verdade. Rapaziada, de agora são dois, né? Bom, que essa cena pode é fritar de dois uma vez? Pode, pode fritar de tudo de uma vez, se quiser. É verdade, Cida. Frita tudo. Pode fritar vez, tudo. É. Mas não tem, não tem luxo não, viu, Cida? Então vou fritar de tudo uma vez. Ai, gordura, tem mas que desligar. Mas só um simprão de tudo, né, Chico? É, nós... Nós gostamos. Só um salzinho, cebola não, né? Isso. Tá, do jeito que você fizer, tá bom. Não, vou fazer ele inteirinho pra vocês, aí eu não ponho cebola. Você sabe a única coisa que eu achei ruim aqui? Ah. Quando você falou que ia fazer ovo branco. Aí eu achei ruim. Ah, o ovo branco, né? É, eu achei ruim. Eu como ovo branco, não digo que não como, mas sabe? É, eu mas... falei. Se eu não souber, é melhor. É, se eu não souber, é melhor. Batido, porque pra comer assim frito, entendeu? Não, ele é muito ruim, é. O caipira. Ele não tem nem cor na hora que ele quebra. E que tamanho de ovo caipira que eu arrumei pra vocês ainda? Tem uma galinha que bota assim. Bota o bom, vai. É bom pra comprar esse ovo. É, bom, dá cá, sai uns pinos de cabeça. É, então fica. E o sal, ai, Gustinho? Pouquinho não, sal? O Chico gosta de pouquinho também. Pouquinho? É. Você também? Nós quer pouco sal pra viver muito, viver bem. Pra não trabalhar a pressão. Não regula, viu? Eu já pedi bastante, não vivi? Ah, então não pode comer muito sal, né? Eu já vivi, né? Eu não, já tem que viver mais, porque a gente tem muita energia aí. Mas pra, sabe, pra gosto de sal, menino. É. Ai, agora eu desliguei, né? E você não toma remédio de pressão? Não. Não. Você não toma nenhum remédio? Nada. Nada? Mas também você não para, né? Você não, fica o não dia para. Inteiro pra cima e pra baixo. Não toma remédio, graças a Deus. Só quando dá um resfriado muito forte, aí tem que tomar um remedinho, né? Você toma chá? Toma nada. Não. Toma um Doril já, ó. Nem chá. Doril quando dá... Olha, se eu falar pra vocês que é muito difícil eu ter uma dor de cabeça... Que bom. Pra mim tomar um Doril, não toma remédio, bobo. Ah, na beira do rio ali tem um erva Santa Maria, não tem? Erva Santa Maria. Tem. O que você usa pra quê aquilo lá? Aí eu não uso pra nada. Não uso pra nada? Mas aquilo é bom para o ninho da galinha e para espantar piolho. Só sabia. Erva Santa Maria? É. Foi de fumo e erva Santa Maria. Teve um dia que eu quase acabei com as minhas galinhas, que juntou tanto piolho no ninho. Então, joga, coloca... O fumo, foi de fumo, eu sei. Plantei até um pé lá. Erva de Santa Maria também é bom. Coloca lá. Menina, quando eu for virar esse ovo, vai espatifar tudo. Daí. Não tem problema espatifar. Fica ovo mexido. É. Ai, menina. Sem problema, eu também. Olha, não vai aí se tiver. Nós não tá no restaurante. Quer ajudar eu pra virar ele pra ver se não. Precisa. Não precisa. Por que você não corta? Corta ele em quatro e vira cada um. Eu devia ter feito um só, viu? Porque nós ficamos dando palpite, né? Não, é verdade. Mas, ô Cida, você quer fazer as coisas ficar bonito? Não, já... Também fiz errado. O negócio é ficar... Aí, ó. Quero ver se eu viro dois. Vira um só. Ela também, ela quer. Aí, virou lá. Virei. Vira. Virei esse aqui, vamos ver esse aqui. Mas não fritou bem, né? Vocês gostam bem fritinho, né? Eu gosto bem fritinho mesmo. E se não ficar bom, eu volto aí na frigideira, pode deixar. Pode deixar que eu volto na frigideira. Você volta? Volto. Eu gosto mais de cozinhar do que a Agostinha. Isso aí dá pra nós três, né? Eu como um só. É, dá pra nós três. A Cida come dois, né? Eu não gosto de ovo, boba. O quê? Eu não gosto de ovo assim, eu gosto de batido. Ah, é? Batido, que nem eu falei pra você aí, tá vendo o que eu fiz? É tipo um omelete que ela faz. É porque ela tá fazendo do jeito que ela gosta. É. Olha, tá por isso que ela tá. Tá bom, Cida. Deixa eu fritar mais dentro do Chico. Eu vou fazer pra mim agora, é doce esse aqui. É. Vou fazer o meu pra você ver como é que eu faço. Como doces, não, eu não consigo comer. Se eu comer um, olha aqui, dois ovos. Isso aí, do jeito seu, dá pra nós tudo comer junto. É. Não, eu quis fazer inteirinho vocês assim, sem bater. Quantos ovos você come? Quem? Você. Eu vou bater dois pra mim com cebola. Então, pega dois aí, bate. Ah, você vai bater com cebola. Não, já tá. Eu bati separado. Pode cortar ele pra me virar agora? Pode, lógico. Gente, ela pergunta, imagina. Ai. Nós estamos comendo na sua casa, a gente vai comer o que você fizer. Meu Deus.
Aí ainda não tá bem preto, ó. Vou deixar esse aqui agora. Então, mas o Chico falou que eu não gosto de cozinhar. Eu gosto, sim, eu gosto. A minha preferência é o fogão de lenha. É, né? É. Então. Não, mas assim, aqui. Se não tiver comida, ela toma café com leite, não é? Não, não toma. Café com leite. É mentira? Não, pra mim é, tem que ter pelo menos comer pelo menos uma vez por dia. Uma vez, então. É. Jantar não, jantar um livro. É. Sabe, Augusto? Olha. Só eu vou dar uma carreira lá. Só que quando que você eu olho o ovo ali, eu vou com a feira pegar o ovo pra me fazer batido pra mim. Tá bom. Pra mim, pra nós. Você vai gostar comigo. Mas e. É que não. Eu vou comer um. Você vai comer quantos, Agostinho? Não sei. Ah, você, tá bom. Então tá. Oi. Vai lá, vai lá. Que... Eu sei que você não... A cozinha, você foge da cozinha. É verdade, Agostinho. Fala a verdade, Agostinho. Fala a verdade. Agora vou tirar e botar num prato aqui. Tem que achar um prato. Ah, aqui, ó. Vou colocar os ovos aqui. Eu gosto ele bem coisadinho. Arrumei, lógico. Oh, beleza. Quer pôr um papel ali pra... Não, acho que não precisa, não. Não? Não precisa não. Nada, né? A gordura beleza, de porco... Pintou, né? Agora pintou. Hoje quem vai fazer a comida pra ele vai ser eu, viu? Ah, é? Agora, hoje é. Só pra calar minha boca, né? Só pra calar sua boca, viu? Fica aí agora. Tentando ovo, eu vou fazer isso. Mas você já vai jogar o seu aqui? Pode... Eu desligo não, o fogo. Não, ainda vai demorar um pouquinho. Então pode desligar, tá? Desliga. Tá bom. Mas esse aí tá pronto? O nosso tá. Vocês não querem ir almoçando na frente? Eu não tô com pressa, não. Vou esperar você. Vamos esperar você. Não, vou esperar você, ué. Mas daí vai demorar um pouquinho. Demorar o quê? Isso aqui? Não tem problema? Não, filho. Vou esperar, vou meu suporte. Ô, Cidinha, relaxa que nós tá tudo certo aqui. O dela é especial, olha lá. Ovo mexido com cebola. É, com cebola. Você planta cebola aqui, não? Não, eu compro. Compra, né? Eu planto cebolinha verde. Mas você já plantou cebola? Do qual? Dessa aqui? Essa aí, a cebola de cabeça. Essa aqui, no tempo do meu pai, a gente plantava. Mas agora parece que o povo não planta mais, não né? Não planta mais. É mais barato comprar, não né? Vai plantar cebola e batata, sabe? Batatinha. Batatinha daquela batatinha. Inglesa, Angola, que tu me é fala? Angola, batata Angola, né? Angola. Agora, mais barato comprar, até o arroz, tudo, né? Tudo, meu pai plantou arroz também. Sabe, aquele lugar que nós passamos lá, que eu falei pra você, pra baixo... Pra baixo da Agostinha? Oi. Pra baixo da casa do seu tio lá do Zimanequim. De a par lá, meu pai. Onde é a represa, sabe? Sim. Lá meu pai plantou arroz naquele lugar. Arroz. Depois fizeram aquela represa lá. Ali era uma várzea. Era uma várzea. Uma várzea grande. Meu pai encheu de arroz. O Chico, isso foi muito cortinho lá, mas o carro tá pesado. Ah, tá fechado, né? É, agora... Sozinho. Não esquece a chave lá dentro, hein? Pelo amor de Deus. Ah, ela gosta do jeitinho dela. É, do meu jeitinho, olha. Bem sargadinho, né? Não vai ficar, pô. Não, não vai ficar, não. Liga pra mim lá? Ligo. Por favor. É só? Você vai comer um pedacinho aqui pra você ver. Ah, já ligou. Não é daqueles que tem que ficar apertando, não, né? Não. Ó, já tem sócio aqui para o seu omelete. Eu não queria deixar minha cama bagunçada, mas... Não, mas eu não vou filmar sua... Não vou filmar sua cama, não. Não quis nem abrir janela, mas vou abrir, eu forrei minha cama. Ah, forrou. A minha cama, não esqueço. Levantar cedo e deixar forrada. O João tem que brigar com ele. Ele deixou a cama bagunçada hoje. Vou arrumar. Esquentar bem essa gordura. Mas tem um passarinho subindo aí? Ah, você. É um canário do reino aí. É. Como é que sabe, meu Deus? Precisa ir no Faustão. Eu não, tá louco. Problema do Faustão. Não, tô bem aqui. É? Opa. Acho que tá quente, não? Tá. Ah, oh, beleza. Só que esse aqui é capaz de vocês não gostarem. Vocês vão gostar mais daqui. Não, eu vou comer. Eu não consigo comer tanta comida assim. Vou comer bem. Tem feijãozinho com couro de porco.
A gente ainda vai trabalhar, já tá, ainda vamos filmar a Graça, né? Oi? Nós vamos filmar a Graça ainda. Nós vamos lá na casa dela. Ah, é. Mas sabe que eu não vou descer lá com vocês? Não quer ir. Hoje não, eu vou outro dia com a minha filha. Tá bom. Vocês estão convidados pra ir lá hoje, então? Não, a gente se convidou. É. Vocês se convidou? A gente que se convidou. Aquela mulher pra cantar. Não, mas ela disse que tá esperando nós lá. Olha. Eu espero que ela não tenha feito almoço, porque a gente falou que ia na hora do almoço. Vocês têm que comer um pouquinho com ela? Não. Viu? Eu não tenho esse problema de falar que não vou comer, porque eu já almocei, né? Mas o povo da roça tem, né? Tem. É desfeita, mas né? Comendo um pouquinho e falando assim, ó, eu tô comendo tanto café. Mas né, nós não avisamos que ia almoçar? Não, não avisamos, não. Mas então ela não espera pro almoço? Não, né? Ah, eu penso que não. Espero que não, porque é chato, né? Meu Deus, tô querendo virar meu ovo, mas vai fazer uma bagunça. Mas vou virar. Que bagunça? Fazer o quê? Ovo bagunçado da Cidinha. Ovo bagunçado. Vai ficar bagunçado mesmo, entendeu? O dela tem que ser mexido, né? Da fita. É. Não, ele tem que ficar... Ah, é mexido, mas é. Eu gosto dele porque ele fica inteirinho. Aí, olha só a cagada. É porque o óleo não tá muito quente, né? Meu Deus. Cagada. Tá bom, filho. Por até o sabor. Isso aí é entre omelete e ovo mexido, né? Na verdade. É. O Devaneio que gosta, bate uns 3 ovos e soca a farinha pra comer com café. É gostoso, fica não? Bom, é. Ele gosta muito. Aí eu já perdi o gosto. Eu gosto assim de manhã pra mim comer lá em casa. Ele vem aqui, ele fala, mãe, senhor tem ovo caipira? Eu falei, tem. Nem que não seja caipira, ele vai lá e pega e coloca na panela. Mas ele não gosta de pôr pouquinha farinha, mais ovo que farinha. Eu já, se for pra mim comer, eu tenho que pôr bastante farinha. Só o gosto do ovo na farinha. Eu também gosto com bastante farinha. Gosta, né? Gosto. Você já comeu também farofa de ovo? Claro. O que eu gosto é aquela paçoca de carne. Oh, coisa boa aquilo, com eu carne de porco. Eu gosto de paçoca de amendoim. De porco eu não gosto muito. Não? Sabe, quando eu frito carne de porco, eu faço uma panelada de carne, aí fica aquela, sabe, tira a carne, fica aqueles pedacinhos, né? Aqueles pedacinhos. Nossa. A gente mexe com farinha. Aquilo é bom. Delícia que fica, é. Não? Acho que eu vou virar pra ver se frita mais um pouquinho. Você gosta bem fritinho também, né? Ficou cru aqui, não. Cru não tá, mas... Mas não tá do jeito que você quer. Tô sem cor. É que tá filmando hoje, sempre dá problema, né? Vai ficar feio minha comida. Ah. Mas o importante é ficar gostoso. Cru não tá, olha. Não, mas é você que vai comer isso aí. Você não vai nem comer um pedaço? Não. Meu Deus. Já com tanta comida aí, eu vou comer mais ainda. Espera aí. Esse aqui eu vou tirar, mas esse aqui eu vou deixar. Opa! Quer outro prato ou vai botar aqui mesmo? Quer pegar outro prato? Né, come aqui ou come lá fora? Aonde você come, sim. Onde você prefere? Aqui, ó, o prato aqui, ó. Eu como aqui na cozinha, rapaziada, que gosto de comer lá fora. Vamos comer aqui mesmo. Comer aqui que tá perto da comida, né? Verdade. Vamos parar? Chega, não é? Vamos parar, não. Você que não parar. Eu tô parado aqui já. Desculpa, viu, brincando com vocês. Que isso? Mas tem que brincar mesmo, né? É, tem que brincar. Ó, aquele pedacinho ali que sabe, tá bom. Sabe, a Dona Graça gosta muito de cantar. É. É. Gosta vamos muito lá, de então, ver. Mas ela canta muita, sabe? Diz que ela escreve música, né? É da igreja. Ah, ela é de que religião? Ela é católica. Católica. É. Sim, sim. Pronto. Católica. Eu gosto de sertanejo, eu já sou mais pra... Ó, mas ela toca violão ou é viola? Toca violão. Violão. Mulher... Quando ela é aprendeu sozinha, né, Cida? Aprendeu sozinha. Ela aprendeu sozinha. Eu gosto da música da viola. Vai também tocar na igreja. Você gosta de viola? Sim, senhora. Ai, música de viola... A viola é muito bonita, né? É lindo. Viola, não precisa nem cantar, eu já acho... Mas é violão. Ela canta. O violão hoje... não deveria ser mais bonito? Não, a viola é muito mais linda. Tem prato aí, vocês não tem? Pega o prato. E ontem, que aquele senhor que tocou lá era viola ou violão? Aquele senhor? Não, viola. Mesmo. Aquilo era viola. Eu não conheço, viola, violão, pra mim é tudo igual. Você gosta de música sertaneja? Sertaneja raiz. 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 Aquela, Chico Mineiro. Chico Mineiro, vai cantar? Olha, quer ver? Vou fazer uma declamada. Cada vez que eu me lembro do amigo Chico Mineiro, das proezas que nós fazia, era ele o meu companheiro. Sinto uma grande tristeza, uma vontade de chorar,
a lembro daquele tempo que não mais há de voltar. Apesar de ser patrão, eu tinha no coração amigo Chico Mineiro, caboclo bom destemido, na viola era dolorido, era o peão dos boiadeiros. Hoje, porém, com tristeza, a lembrando das proezas de nossa viagem motim, viajamos mais de 10 anos vendendo boiada e comprando por este rincão sem fim. Caboclo de nada temia, mas porém chegou um dia que Chico apartou-se de mim. Fizemos a última viagem, fui lá pro sertão de Goiás. Fui eu e o Chico Mineiro, também foi os capatais. Viajemos muitos dias pra chegar em Ouro Fino, aonde nós passemos a noite numa festa do divino. O peito não dá bem. A festa estava tão boa, mas antes eu não tivesse ido. O Chico foi baleado por um homem desconhecido. Larguei de comprar boiada, matar o meu companheiro. Acabou-se o som da viola, acabou-se o Chico Mineiro. Depois daquela tragédia, fiquei muito aborrecido. Não sabia da nossa amizade, porque nós dois era unido. Quando vi seu documento, me cortou o coração. Vim saber que o Chico Mineiro era o meu legítimo irmão. Vim saber que o Chico Mineiro era o meu legítimo irmão. Eu tenho a voz tá ruim, mas quando eu era nova, sabe ver como é que eu cantei? Tem outra musiquinha, quer ver? Seu moço, eu já fui roceiro no Triângulo Mineiro, onde eu tinha meu ranchinho. Eu tinha uma vida boa com a Isabel, minha patroa, e quatro barrigudinhos. Eu tinha 2 boi carreiros, muito porco no chiqueiro e um cavalo bom arriado. Espingarda cartucheira, 14 vaca leiteira e um arrozal no banhado. Na cidade a gente ia cada 15 ou 20 dias pra vender queijo na feira. E no mais era fechado, todo dia era feriado, pescava a semana inteira. Não sei como se deu isso quando eu vendi o sítio e vim morar na cidade. Seu moço, naquele dia eu vendi minha família e a minha felicidade. Minha filha Sebastiana, que sempre foi tão bacana, tenho pena da coitada. Namorou um cabeludo que dizia ter de tudo, mas foi ver, não tinha nada. Se mandou pra outras bandas, ninguém sabe aonde anda e a filha tá abandonada. Como dói meu coração ver a sua situação, nem solteira e nem casada. Até mesmo a minha véia já tá mudando de ideia, tem que ver como passeia. Vai tomar banho de praia, está usando mini saia e arrancando a sobrancelha. Nem comigo se incomoda, quer saber de andar na moda, com as unhas toda vermelha. Depois que ficou madura, começou a usar pintura, credo em cruz, que coisa feia. Voltar pra Minas Gerais, sei que agora não dá mais, acabou o meu dinheiro. Que saudade da palhoça, eu sonho com a minha roça no Triângulo Mineiro.
Aqui tudo é diferente, não me dou com essa gente, estou ficando quase louco. É só luxo e vaidade, penso até que na cidade não é lugar de caboclo. É isso aí, essa aí é o caboclo, é a cidade, né? É, né? Olha, gente, vamos comer. Será que o João vai comer? Eu quero ver vocês fazendo prato. Você vai comer? Não. Você já comeu lá? Vamos comer. Ô, Gustinha. Eu quero ver você fazendo prato. Ele já comeu lá. Vem aqui. Olha. Quero filmar você fazendo prato. Ô, não vai comer? Eu sei mais música, sei mais música do Cavalo Preto. Tem o meu Cavalo Preto. Sei. É... Mas vamos comer agora, né? Vamos comer. Agora comer, já vai esfriar. É, já tá esfriando aí. Vamos então, vamos. Vai lá. Vamos. Aí, quero ver o prato da Agostinha. Garfo, pode ser? O povo ficar. Eu prefiro colher. Também. Também gosto de colher, não sei lá. Olha, tá bonito pelo. Agostinha, acho que ela gosta de garfo, né? Não? Olha, tá aqui, olha. Vou pôr na mesa. Você gosta do quê? Tá limpo, né? Eu gosto de colher, qualquer coisa. Aqui? Qualquer coisa serve. Você gosta de farinha? Não, não vou comer farinha. Não? Olha o ovinho dela, o ovinho dela tá convidativo. Tá, você tá bonito. Você vai gostar, sabia? Olha. Eu quero que você coma comigo, olha. Vai gostar. Não, você não vai querer comer do outro? Não, do outro não. Eu gosto mais desse aqui. Tá vendo? Olha. Você come também? Pedacinho? Tira pra ver se tá gostoso? É só pra experimentar, né? Porque tem na minha barriga não cabe. Mas não vou conseguir comer de novo, não. Oi. Oi. Você gosta de farinha? Esqueci de comer. Não, eu não vou comer farinha, não. Não, e você? Não. Também não. Não. Também. Tem muita comida já. Nossa, a farinha é pra render. Tá muito bagunçada, gente. Não tá, não. Ah, tá. Nossa, olha pra você ver. Tá, sua casa tá linda. Se tivesse tudo arrumadinho, a mesa. Você quer que eu filme pra você fazer seu prato? Pode ser, pode ser. Vamos lá, então. Deixa eu ver um prato melhor pra ele. Esse prato é muito raso, tá aqui, olha. Raso? Eu gosto de prato fundo mesmo. Esse aqui, ah, acertou. Você esse aqui, tirou o prato fundo, seu, não é? Certo. Meu, tá bom. Eu gosto de prato fundo, que a comida não cai pra fora. Espera aí, João. Oi, o João não quer. Isso aqui é comida, gente. Acho que ele vai almoçar com a mãe, tá? Mãe. Você não pegou essa carne, né? Eu vou tirar essa carne. O João não almoçou ainda? Pede o coco. Que daí nós dividimos o ovo com ele, né? É muito ovo pra nós, né, Chico? Ele já almoçou, ele já almoçou. Já? Ele falou que já almoçou, já. Ele falou. Eu almoço a carne. Ó, ó quanto que eu vou comer de carne. Ai, meu Deus, que comida, que pinguinho, meu Deus. O Chico não vai com muito comilão de carne, boa. Não, eu não posso comer. É isso. Eu tenho que manter minha forma. E essa carne aqui, você tirou o pedacinho? Tirei aqui, ó. É? Um pedacinho aqui. Nossa, tirou também. Aí eu vou comer um pedaço do seu omelete pra ver que gosto tem. Olha. E o arroz? O arroz tá aqui. O arroz tá escondido. Santo aqui. Santo Deus, por isso que você é desse jeito, homem. Magrinho, que isso? Não, então eu vou comer um pouquinho mais de arroz, vai. Se você vê o João fazer o prato dele... Não, mas o João trabalha, eu não. Trabalha, mas tava adiando, ele tem dor no ombro, não trabalha. Faz um pratão desse tamanho. Que então, tá isso, bom. Obrigado, homem. Lucinha. Vai lá. Ah, você não gostou, não vai gostar nem comigo. Cara. Não, não é... Imagina, se eu não gostasse, eu tinha ido embora, tinha inventado você, uma desculpa é aí. Ah, ela come com farinha lá. Um pouquinho, né? Eu como farinha de milho. É, pá, bom. Quero ver a farinha. O que você quer? Já peguei, já. Já peguei a colher de milho. Aí, colher aqui, ó. Ah, já peguei. Ô, Gustinha, você tem o seu negócio de segurar o celular? Tem. Onde que tá? O meu tá. Só que dessa aqui, eu gosto muito dela, mas pra comer com ela não dá. Olha o tamanho. Aí é muito grande, né? Muito grande. Não cabe na boca. Ah, pode até caber, né? Pode até caber, mas é muita comida. Estraga, né? Ah, você tá vendo minha comida com farinha, né? É, eu tô vendo, é bonita. Tô filmando meu prato com farinha. Tô filmando seu prato. Aí, sim, mas não vai caber o seu celular que você colocou amanhã. Acho que cabe, sim. Cabe, sim. Coube já? Já coube. Vou largar. Então toma. E nós vamos comer nessa mesa, né? Ah, o senhor vai comer, ele já comeu. Quer comer lá pra fora? Eu pensei que ele tinha... Quero ver lá. Vamos sentar aqui mesmo, né? É, vamos sentar aqui. Ah, o João vai comer lá. Eu pensei que o João não, já tinha comido. Não, ele tá ajudando. Ih, vai comer o ovo do seu. Como que faz pra virar pra lá, Gustinho? Não, não. Não, porque é muito pra nós. É. Eu tomo muito café. O café tá tirando vontade de comer. Isso não é bom, não. Eu tô comendo pouco. Toma eu como um pouco e as veneninhas comidas que eu não aguento. E depois, quando você não vai dormir à noite, você não perde o sono? Cada com muito café? Perco, sabe o que é o café? Perco bastante. É assim, meu cedo, meu cedo. É. Ainda levanto muito cedo. O café tira muito mas, mais. Mas menina, mas eu vou gostar do café com leite. Eu prefiro um caneco de café com leite com farinha do que a comida. Mas não alimenta que nem a comida.
Não, mas o café com leite acho que até é bom, viu? O café só preto que não, mas o leite é bom, né? Eu não sei, mas assim, comida, porque... né? Meu Deus, posso você tá com uma saúde tão boa, né? Então não sei, posso nem dizer nada pra você. Com saúde, com coragem de disposição de trabalhar, né? É. É o que tá bom. Já tá bom, o cafezinho com leite que eu tomo, bastante, tá fazendo bem também. Mas se tá tirando o sono, não é bom, né? Não, porque a gente pensa, viu? A gente fica pensando, não é só o café, não. Quando tá tudo certo em casa, tudo bem, tudo junto? Aí você dorme. Aí eu durmo bem. Quando sim. Eu contei pra você da cirurgia que eu fiz no nariz? Contou. Então, eu fui pra Caraguá. Sofri muito. Na viagem? Muito na viagem. Meu Deus, como eu sofri, porque era muito longe. O que dá enjoo? Dá enjoo e, nossa, passo muito mal. Aí eu fico, a vontade minha é ficar deitada bem quietinha, sem barulho de nada. É fígado? Será que é o fígado? Mas desde criança sou assim. Eu também. Quando a gente ia na Aparecida, com agora eu tô melhor. Todo ano ia na Aparecida, vou marir, fazer uma marir. Nossa, menina. Caminhão, né? Caminhão. Chegava na Aparecida, saía cedinho daqui, chegava na Aparecida, eu ficava o dia inteirinho na cama. No outro dia, que eu ia levantar para ir para a igreja, com a minha avó, que a minha avó levava eu, né? Era menino. Nossa, desde que eu lembro, gente, eu sou ruim para viajar de carro. Muito. O ônibus, nem pensar. Até não pensar, eu passo mal de viajar de ônibus. Então, por isso que eu não fui ver ele. Não fui ver ele, saio só por última necessidade mesmo, para me viajar longe. Agora, daqui na cidade, eu não passo mal. Ah, e eu passava, viu? Vou comer o arroz. Come um pedaço daquele ali, pra você ver. Eu já comi, eu gostou. Você gostou? Tava tudo bom. Então tá bom. Agora, você gosta do sal, porque a carne tava bem salgada. A Denise falou pra mim, não é essa carne. Sabe por quê? Porque eu fiz ela com caldo pra me pôr batata, sabe? Uhum. Daí eu não pus batata, foi secando, foi fervendo, foi secando. Então, ela não tava. Não vai fazer mal pra você, não? Não. Podia ter jogado. Você viu que eu botei pouquinho, né? É nada, o seco ele não come sal quase nada. Não come nem a comida dele é totalmente sem sal. Ô Cidinha, se a comida for fazer mal pra mim, eu não como ela. Eu já sei, aí não como. Uhum. Eu boto na boca e não como. Cida, você já viu que ele já inventou um apelido perigoso pra você, né? Cidinha. Sabe por quê? Não, mas por quê? Porque a outra Cida chamou ela de Cidinha. Ah, é? É. A Cida lá do Alfredo, ela chamou a Cidinha. A Cida do Alfredo chamou de Cidinha mesmo. Por isso que eu tô chamando. É, ela chama de Cidinha. Chega, Cida. Perigosa galinha. Chega. Tudo já comeu, meu Deus. Ô Cida, obrigado. Acho pela comida. De nada, maravilhosa. Nós vamos fazer igual o cachorro Marco, que a Graça deve estar esperando nós lá. Tomara que não. Coitada. Tomara que não tenha outro arroz. Será que ela foi embora? Sabe? Ixi. Olha, eu sei ficar sossegado. Seguir o que vocês precisam seguir. Pode. E deixa. Você não que fica eu... brava? Não. Tô feliz que vocês vêm aqui. Vocês vêm de novo outro tá dia. Bom. E a gente fica junto aqui. Legal. Viu? Não sei se eu amanhã você vai resolver. O dia que vocês quiserem vir. Se amanhã você estiver cansado, outro dia. Não, pode vir. Você sabe o que eu quero? Eu tô aqui. Eu queria pegar você na enxada amanhã cedo e pra que você contasse sua vida. Você topa? Tudo bem? Não te atrapalha? Não. Quer que traga alguma coisa de São Luís pra você? Não, nós tem aqui. Não, alguma coisa que você tem que ir lá comprar? O que é? Remédio? Não, qualquer coisa. Qualquer coisa. Aqui. Pode falar. Qualquer... Olha, se vocês quiserem fazer um biscoito ou um pão pra tomar café, vocês traem. Mas é só, eu tenho café, eu tenho... Ah, então tá bom. Tá viu? Joia. Tá eu joia. Tenho comida. Posso dar abraço? E se não quiser, se vocês quiserem comer uma torradinha que eu torrei no fogão dele? Não, eu não venho aqui pra comer, eu vim aqui pra conversar. Eu sei. Eu tenho a torradinha torrada ali pra nós. Tá bom. Então, pode dar um abraço a você? Só pode. Obrigado. Obrigado por tudo. Que Deus abençoe, viu? Amém. Você Deus que também. Abençoe vocês. Você é muito simpática, muito tenha alegre, sorte, muito positiva. Saúde. Deus ajude você pra a manter vir, essa, amém. Essa alegria e felicidade. Aqui. Pode vir, viu? Casa nossa. Gustinha, que Deus abençoe, Gustinha. Amor da pessoa. Que Deus dê bastante vida e saúde. Amém. Se Deus quiser, eu vou viver ainda uns aninhos, né? É, tá. Vamos ver, vai, Deus vai, quem vai, sabe. É né? isso aí. Eu tô falando assim, mas. Vai, opa. Se
Quem sabe no dia de amanhã, ou de tarde é Deus, né? Deus é. Agora, tarde. Amém. Agora, Deus amém. Deus abençoe vocês virem aqui. Legal. Agora, nós estamos aqui juntos, né? Amanhã, amanhã é só Deus. Amanhã, ou de tarde, só Deus. É, já não sabe. Pertence a Deus, né? Então, tem que viver o momento, né, Cida? Viver o momento. É. Por isso que é bom, né? Estar contente, alegre. Nós não estamos na idade, mas sabemos que ficar planejando as coisas. Entendeu? Tá. Uhum. Mas, mas foi muito bom vocês virem, viu? Que bom que a Agostinha falou pra parar aqui, viu? Oi. Você valeu. Gostou de chegar na minha casa? Eu gostei. Oi. Quando a gente encontra pessoa positiva, a gente sai melhor do que quando a gente chegou. Isso que é bom. É, a gente, olha, a gente canta, a gente conversa, a gente. É muito bom, né? Claro. Muito bom. E sempre eu tô achando amigo, mais amigo. Uhum. Tendo mais amigo, você. Ela já era, agora você veio também, amigo. Vai chegando. Aqui tá facinho, na beira da estrada, né? Então, chegar. Beirinho da estrada, na minha casa. Legal. Que Deus abençoe vocês. Amém, você também. Que sempre vocês vêm. Eu chamo você, às vezes, de senhora, às vezes, desculpa aí. Pode chamar de você mesmo. É, de você, né? É porque eu fico sentindo a vontade aqui. É, sinto a vontade. Legal. Então, Agostinha, é um prazer pra mim de ter vocês aqui. Ele é tão gostoso, parece que até ficou mais alegre minha. Minhas coisas. Não, vamos ver assim. Qualquer dia eu vou trazer a Terezinha, tá bom? Traga com a Terezinha. É, pode deixar. Traga, ela é daquele jeito, mas deixa ela. A hora que ela quiser ir embora, eu levo. A Alice, viu o que ela falou pra Alice? Sai daí! Você lembra? Mas ela é boa. É boa, coitada. É que ela não tem paciência, que susto. Né? Olha a minha janela. Vai ver a TV, né? É, mas você não escuta, né? Thank you.